Então, tô bastante feliz, né, pela evolução. Sei que ainda tem bastante coisa para melhorar, então isso daí no dia a dia, jogo a jogo, eu venho buscando essa evolução. Com a ajuda também dos meus companheiros e também da comissão, isso daí faz com que eu me sinta muito à vontade dentro de campo. Como eu falei, tem muita coisa para melhorar ainda, então cada dia que passa eu venho aprendendo, venho buscando a evolução. E com certeza eu fico bastante feliz pelo primeiro título em tão pouco tempo aqui. E como eu falei nas entrevistas, que seja o primeiro de muitos, que a gente sabe que essa temporada vai ser bastante complicada, que tem bastante jogos. Então a gente tem que estar atento em cada momento, virar a chave em cada momento, cada jogo que a gente for jogar. Então, em relação a isso, mesmo com pouco tempo aqui, eu já percebo que o grupo tem essa facilidade, né, de conseguir virar a chave. Exemplo, sei lá, amanhã a gente vai jogar contra tal clube pela Libertadores, a gente consegue virar a chave. Dia seguinte a gente vai jogar contra não sei quem da Copa do Brasil, então o grupo consegue virar essa chave bem, focar bem, então isso daí é bastante importante para que ao decorrer da temporada o grupo possa conseguir sair muito bem. E jogo a jogo, passo a passo, a gente vai conquistando nosso objetivo. A gente sabia, na verdade, né, que o jogo ia ser difícil. O Vitória voltando agora para a Série A, então o primeiro jogo já pega o Palmeiras, então da forma que o professor Abel falou, né, da gente se colocar um pouco no lugar do adversário, eles estariam muito motivados para jogar. A gente sabia também que a euforia da torcida deles, isso querendo ou não, faz com que eles se sintam mais motivados também, e a nós também a estar mais concentrado. Então isso fez com que a gente entrasse concentrado no jogo, mesmo sabendo que a dificuldade do campo também e do jogo, a gente conseguiu abrir o placar com o gol do Richard. Então, e depois, ao decorrer do jogo, a gente conseguiu manter muito bem esse resultado, até com chance de ampliar. Então, é sempre bom começar ganhando, começar com esses 3 pontos para dar confiança ao decorrer dos jogos. Cara, então, desde quando eu conheci o Richard lá no Flamengo, foi um cara que eu sempre me dei muito bem com ele. Eu fico chamando ele de gringo carioca, né, praticamente, que aquele ali parece que já morava no Rio, já nasceu no Rio já. Então foi um cara que desde o começo eu sempre me dei bem com ele, tanto dentro de campo e fora de campo também. A gente tinha uma amizade muito boa, ia pra praia, tipo, aproveitava junto, ia pro shopping junto. Então é um moleque que merece tudo que tá vivendo. Ainda mais pelas dificuldades que ele passou também, né, que a gente sabe muito bem, que já rodou em alguns clubes mesmo, e mesmo assim seguiu com essa força de vontade dele. Então hoje, se ele está vivendo tudo isso, eu fico bastante feliz por ele. E hoje chegar aqui no Palmeiras e ele me receber muito bem, isso daí também significa muito muito para mim, porque a gente sabe muito bem que quando acaba o futebol, né, quando se encerra, que vai ficar a amizade, vai ficar a lembrança. Então tenho certeza que vai ser um cara que eu vou levar pro resto da vida também, que tem um enorme coração, e torço bastante para a felicidade dele. Obrigado.